Esse cara do Ministério das Relações Exteriores do Brasil, esse cara, para comer merda, não falta dois dedos. E rasgar dinheiro, falta três. Deixa eu explicar para vocês, porque às vezes as pessoas não entendem as expressões cearenses. É porque lá no Ceará, o critério de julgar se alguém é louco ou não é se ele rasga dinheiro e come merda. Se não rasgar dinheiro e comer merda, não é doido. Está se fazendo. Então esse daí, falta dois dedinhos para comer merda e três dedos para rasgar dinheiro. É um alucinado, completo. Esse não pode continuar. Isso aqui é a oitava economia industrial do mundo. É o ministro das Relações Exteriores. E responde a este gozador, que eu conheço há muitos anos, é um gozador, professor Olavo de Carvalho, vou chamar de professor, né? Que abandonou por tédio o estudo ao terceiro ano primário. Nenhum problema. Provavelmente Aristóteles não fez a universidade. É nessa companhia que ele gosta de ser posto. Então não faz mal nenhum eu colocar, mas... É um pensador. Pensa que é filósofo, pensa... mas... Partindo da tradição de diplomatas que chefiaram a pasta que o senhor hoje dirige, como José Maria Paranhos, esta pasta teve por princípio a atuação, a relação com os outros povos a partir da multilateralidade e da defesa incondicional da autodeterminação dos povos e da democracia. Eu falo isso porque a vossa pasta, senhor ministro, o senhor é o cartão de visitas do Brasil para o exterior. A pasta dirigida pelo senhor, em última análise, o senhor e o presidente da República, que além de ser chefe de governo, na nossa organização constitucional, é também o chefe de Estado, acumula as duas funções. Pois bem, eu falo isso porque muito do que o senhor diz, e muito que o presidente da República diz, é a imagem que o Brasil passará a ter lá fora. E isso tem relação direta com as nossas relações comerciais. Isso tem repercussão direta para cá conosco. Portanto, eu quero retomar aqui alguns temas que já foram tratados aqui, que são objeto de declarações suas. Me permita, ministro, eu sou historiador, é uma das minhas formações. Eu concordo com o aspecto que o senhor falou. A história, aliás, tem até uma poesia muito bonita que diz que a história é um carro alegre que atropela indiferente todo aquele que a negue. Eu acho que a história tem que ter perspectivas, tem que ter a sua perspectiva de análise. Mas não se muda fato histórico. Não se muda que o que deflagrou a Primeira Guerra Mundial foi o assassinato do arquiduque Francisco Ferdinando. Não se muda a Revolução Francesa, a data que ocorreu a Revolução Francesa e os acontecimentos revolucionários e a divisão entre jacobinos e girondinos. Os fatos históricos não são perspectivas, são da história, estão na história. A sua declaração insistente de que o nazismo é um movimento de esquerda. Faço diretamente a pergunta, é essa a sua perspectiva? O senhor acredita mesmo nisso? Que o nazismo foi um movimento de esquerda? Se é essa a sua perspectiva, onde o senhor fundamenta isso? Pelo amor de Deus, me diga onde. Onde está o lastro teórico, histórico? Qual o historiador que o senhor cita para dizer? Porque o próprio Hitler, na sua obra, Mein Kampf, falava, na sua obra, Hitler e Mein Kampf, Minha Luta, ele dizia que um dos objetivos do nazismo, um dos objetivos do Terceiro Reich, seria invadir a União Soviética para pôr fim definitivo ao comunismo. Então, essa declaração, que já é pública sua, eu preciso de um lastro histórico em algum lugar, pelo amor de Deus. Me diga onde tem algo que sustenta isso. É necessário fazer uma pergunta objetiva, ministro. De onde vem a política do Itamaraty? Eu sei que Vossa Excelência é admirador de um astrólogo que vive lá na Virgínia, nos Estados Unidos. Eu sei que o senhor... Não sei se é de lá que vem a orientação. No encontro com o presidente Trump, quem estava no Salão Oval não era Vossa Excelência, era o deputado Eduardo Bolsonaro. O vice-presidente da República, inclusive elogiado por muitos embaixadores, já recebeu 23 embaixadores. O senhor só recebeu 7. É uma pergunta objetiva. De onde é que vem a política do Itamaraty? Quem é que comanda?
de fato, é o deputado Eduardo Bolsonaro, é o astrólogo lá da Virgínia. Quem é que comanda a nossa política internacional? Quem é que comanda essa cadeira que o senhor está sentado, que foi sentada anteriormente por José Maria Paranhos, o Barão do Rio Branco? E quais os princípios, por fim, que Vossa Excelência acha na atuação do Ministério das Relações Exteriores que coadunam com a política externa brasileira, que não quer dizer nenhuma tradição, quer dizer o que está no artigo 4º da nossa Carta Maior, que é a Constituição? Sobre as considerações do senador Randolfo Rodrigues, procuramos nos pautar certamente pelo que está no artigo 4º da Constituição, isso temos totalmente em comum, essa é a nossa baliza, e independentemente daquilo que possa ser chamado ou não de tradições da diplomacia, a Constituição nos proporciona esse balizamento. A expressão que o senhor usou, que o ministro das Relações Exteriores é o cartão de visitas no Brasil, eu acho interessante porque ela dá expressão a algo que é realmente uma percepção que eu considero equivocada, né? Que um ministro das Relações Exteriores, ou a política externa que ele representa, tem que ser algo bidimensional, chapado e puramente nominal. Né? Eu acho que eu não sou um cartão de visita, eu acho que eu sou um ser humano que procuro fazer as coisas a partir de tudo que eu penso, tudo que eu sinto, e eu acho que isso aqui tem que ser um ministro, não só de Relações Exteriores, mas qualquer ministro, acho que nenhum deles deve ser uma realidade bidimensional descolorida. Toda a questão de história recente, ou do Brasil, ou de outros países, repito um pouco, acho que o importante é que, como dizíamos, não se considere que a história é algo fechado. É interessante também o que o senhor mencionou, como historiador, a respeito da Primeira Guerra Mundial. Né? Isso, enfim, é um tema, sem ser historiador, as origens da Primeira Guerra Mundial é um tema que eu sempre procurei estudar muito, porque é muito interessante, inclusive, do ponto de vista da diplomacia. Né? Todos consideram que o estopim da Primeira Guerra Mundial tenha sido o assassinato do arquiduque, mas existem correntes, como o senhor sabe, de pensamento, de historiadores, que veem isso de maneira completamente diferente, porque o que foi feito a partir durante o mês de julho de 1914, o que foi feito a partir do assassinato do arquiduque é o que determina a Primeira Guerra. E existem teorias que até hoje não se conciliam, de que a culpa é da Alemanha, que é talvez a mais corrente. Há uma corrente muito interessante, pelo menos de um historiador, que diz que a culpa é da Rússia, que a Rússia que queria a guerra, que a Rússia que começou a mobilização. Ou de que a culpa é da França, ou de que a culpa é da Inglaterra, quando decidiu não ficar neutra, mas se colocar do lado da França, e assim por diante. Né? Eu acho que o fato histórico material, talvez, em alguns casos, seja indiscutível, quando há suficiente evidência, mas a história não é simplesmente um fato material. Né? A história, como a disciplina humana, é algo bastante mais complexo e portanto, eu acho que praticamente nada na história deve ser fechado com chave e tudo deve ser discutido, ou pode ser discutido. Sobre a questão do... Só para voltar, a questão do nazismo, né? Por exemplo, acho que nós podemos ver o seguinte, que o fato de que, como o senhor apontou, que o nazismo seria de direita porque ele entrou em guerra com a União Soviética, um regime de esquerda. Mas, justamente, para voltar à Primeira Guerra, nós tivemos regimes que, em termos de coloração política, eram muito semelhantes, como, por exemplo, a Alemanha de então e a Rússia de então. E, no entanto, entraram em guerra, e uma guerra completamente destrutiva e com milhões e milhões de mortes. Né? Ou seja, o fato de haver uma guerra entre duas potências não significa que elas tenham necessariamente ideologias diferentes. Enfim, acho que toda uma discussão histórica que é interessantíssima e que poderíamos prolongar, não quero prolongar demais. Mas,
de onde vem a política do Itamaraty e quem a faz, quem comanda a política externa, essa é a pergunta mais fácil que me fizeram hoje, sou eu. Sou eu que comando. Libertaremos o Brasil e o Itamaraty das relações internacionais com viés ideológico a que foram submetidos nos últimos anos. E o Itamaraty divulgou uma nota agora à noite sobre a morte do general iraniano. A nota diz que o Brasil apoia a luta contra o terrorismo e também que está pronto para participar de esforços para evitar uma escalada de conflitos neste momento. O Itamaraty não condenou o assassinato do chefe militar iraniano, mas condenou o ataque à embaixada americana em Bagdá e defendeu a integridade dos diplomatas americanos presentes no Iraque. Nuclear de 2015. Ainda nesta segunda-feira, o Ministério das Relações Exteriores brasileiro informou que a encarregada de negócios do Brasil em Teherã, Maria Cristina Lopes, foi convocada pela chancelaria iraniana. O governo do país persa pediu explicações sobre o posicionamento do Brasil frente aos acontecimentos que culminaram com a morte de Qassem Soleimani. Maria Cristina Lopes representou o Brasil porque o embaixador brasileiro no Irã, Rodrigo Azeredo, está de férias. Segundo o Itamaraty, a conversa, cujo teor é reservado e não será comentado, transcorreu com cordialidade dentro da usual prática diplomática. Na sexta-feira, o Ministério das Relações Exteriores emitiu nota manifestando apoio à luta contra o terrorismo. O Itamaraty disse que essa luta requer a cooperação de toda a comunidade internacional, sem que se busque qualquer justificativa ou relativização para o terrorismo. Alinhada aos Estados Unidos da América, Brasil pode deixar de vender US$ 1 bilhão ao Irã este ano. Para a presidente da Câmara de Comércio Brasil-Irã, Romana Dovganiuk, país perderá mercado por motivos políticos. O que o Brasil ganha saindo da neutralidade de séculos e apoiando os Estados Unidos? Alguém consegue explicar?